Então, gente, aquele vídeo não deu pra ouvir muito bem por conta do som da TV. Mas olha aqui, gente, o tanto que essa slime tá boa, gente. Ela tá esticando sem quebrar. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá o clique dela. Opa! Ó, gente, clique ótimo. Ela estica sem quebrar. Olha que slime